Fico no máximo, você daqui. Pro marido aqui pra trás. Tá, daí fica na sala, até porque assim, ela tem que avisar o marido. Ele ficou de falar. Você quer ficar aqui? Não, amor? Fica pior. Fica melhor aqui? Não, fica você aqui, fica. São duas. Fica aí. Senta aqui no meio. Tá, fica aqui. Eu não te passei, não. Quem passa as informações pra mim é um coronel do exército. Eu sei. Hoje a gente até recebeu a atualização de um GIF do Frederic, certo? Não chegou o advogado dele. Isso não vai parar, daqui a pouco vai ser comigo. Daqui a pouco vai ser com o Rodrigo, que é outro colega, vai ser com a Juliana. E o Ministério Público, ele trabalha assim, eu me disse que 16 anos de Rio de Janeiro, já estou acostumada. Né? A gente trabalha lá já há um tempo, já sabe o que ele... Como que eles fazem? No modo operante. Como uma guerra, o abertura de portas da questão do foro, que deveria ser uma coisa óbvia, né? Mas não é, porque é o filho do presidente, não é porque é o Flávio, é o filho do presidente da República. E eu trabalhei por 10 meses, estou perseguido de todas as maneiras para conseguir, graças a Deus, dois blocos a um, e outro não faz sentido que a gente vai manter, que o Ministério Público perdeu o prazo. Perderam o prazo e um bocado de reclamação. Eles inventaram uma reclamação. E perderam o prazo. Tentaram culpar outra pessoa. Tentaram culpar a procuradora aqui. Todo mundo que deu algum parecer favorável se movimentou de alguma forma, que não seja contra, não é favorável. Porque ela entende que é o correto, está com três processos administrativos, levantaram minha berita, só que não encontraram nada. Presidente, vai procurar, não vai achar nada. Graças a Deus, da OAB, então a gente tem o apoio da nossa instituição para trabalhar, então a gente não é perseguido. Nem de todas as pessoas. Nós também não gostamos. Eu tenho que respeitar o sigilo da advogada. Não pode falar. Você é advogado igual um padre confessionário, não é isso? Presidente, não, mas tipo, a gente tem uma prerrogativa do advogado, mas pode falar. Nós conseguimos que a OAB apoiasse a questão do Vitor e o Vitor e fizesse o habeas corpus, e eles ainda nos permitiram modificar o habeas corpus. Nós conseguimos, e eu consegui fazer da minha maneira, e conseguimos também outra vitória no TRF, mas nessa guerra, nessa luta, dessa maneira. Então, a gente começou a estudar como que se deu a investigação do Flávio, que é uma investigação típica de tudo que a gente levou na vida. Eu já apoiei alguns inquéritos da Funda da Onça, tudo que acontece com o Flávio nunca aconteceu com nenhum parlamentar em nenhum lugar, muito menos no Rio de Janeiro. E a gente descobriu coisas... assim, muito grave. A gente chegou à conclusão que o Rífero, o Flávio, foi encomendado. O que acontece é que a gente começou, quando nós ganhamos o HC, e enfim, quando o Flávio passa o caso todo para a gente achou que seria interessante se assenhorar, né, com uma dívida suprema, a gente se assenhorar do processo inteiro. E nós fizemos assim, uma força-tarefa para a gente ter noção de tudo que está acontecendo, não só daquilo, daquele ponto específico, mas desde o início, que é como a gente costuma trabalhar em qualquer processo. Então, o que nós fizemos? Nós pegamos um dos piques e eu comecei a verificar, quando peguei o primeiro RIF, eu vi que havia algumas particularidades que não faziam sentido estarem presentes ali no RIF. Por quê? RIF é o relatório de inteligência financeira que vem aquela listagem toda. O PIC é o procedimento do Ministério Público para investigar. O PIC é a investigação do Ministério Público. E aí eu falei, não, tem alguma coisa errada aqui, porque o relatório de inteligência, ele é formado, né, do COAF,
ele é informado por algum sistema de informação, especialmente pelo SISCOAF, que é um sistema que vários órgãos, né, bancos, lojas, enfim, várias instituições têm que informar o COAF, e aí, a partir disso, eles chegam à conclusão de que existe movimentação atípica que não necessariamente é ilegal. E eles fazem uma análise junto à Receita Federal para saber se aquela movimentação é ilegal ou apenas atípica. Porque, por exemplo, se eu comprar amanhã um imóvel de 5 milhões de reais, é atípico. Mas pode ser que seja legal, porque eu posso ter recebido honorário, enfim. E aí a Receita e o COAF fazem essa análise, né? Só que eles têm determinados, eles declaram quais são os sistemas de informação deles, e algumas informações que eu encontrei no RIF, eu falei, não são informações. A grande coisa é que o RIF, ele pode ser espontâneo, feito espontaneamente pelo COAF, ou encomendado pelo Ministério Público. Só que esse RIF da Furna da Onça, que tem aqueles 22 núcleos em que o Queiroz aparece pela primeira vez, esse RIF é declaradamente um RIF espontâneo feito pelo COAF. Bom, primeiro que o COAF não faz espontaneamente um RIF com 22 gabinetes da forma que fez. Eles nem eram alvo, nem o COAF nem era. Não, era tudo por conta, era por conta de uma outra operação, que era a Cadeia Velha, e aí havia alguns deputados. Então não fazia sentido aquele RIF estar daquela forma que estava. Eu comecei a pesquisar. A gente tem assim, a sorte na vida de ser muito, de conhecer muita gente, poder, quando a gente ignora algum assunto, a gente acaba pesquisando o assunto com as pessoas que podem nos informar. E eu achei que o RIF fosse errado, e eu fui me informar se realmente o RIF estava errado, se aquele RIF realmente não era um RIF diferente do que ele deveria ser. E aí o que eu percebi? Que de fato aquele RIF não é um RIF espontâneo feito pelo COAF, e que existem informações, por exemplo, tem uma informação no item 81, se não me engano, 80, 81, que fala o seguinte: Fabrício Queiroz, foram avaliadas duas mídias em que se percebe que Fabrício Queiroz é motorista do deputado Flávio Bolsonaro. E o RIF fala de mídia. Não existe sistema de informação para informar isso. Não existe. Mas a gente trabalhava com informação. Eu falei, não, isso está errado. Dentro do relatório. Isso com certeza absoluta está errado. Enfim, e a gente é muito obsessiva com as coisas que a gente faz, então não é bom, porque a gente ficou, não dorme, não. Absolutamente, eu descobri alguma coisa, a gente está absolutamente voltada para isso. Eu estou dormindo, e aí eu estou tendo muita atenção. Aí o que que eu disse? Muita maldade, entendeu? Aí o que que a gente, com essas pesquisas que eu venho fazendo, acho que é um mês e meio, né, Sandra? Por aí. O que que eu descobri? É complicado uma pessoa que é advogada de defesa, né, falar, imputar conduta criminosa a outras pessoas, mas assim, pelos nossos clientes, a gente faz qualquer coisa, não tem problema algum. E o que nós descobrimos? Que existe dentro da Receita Federal, especificamente no COGER, no COPEI, né, na corregedoria e na pesquisa e inteligência, que são dois, pelo que eu entendi até agora, são duas faces da mesma moeda, né, a corregedoria funciona para dentro e a inteligência funciona para fora. Existe uma organização, que hoje eu entendo ser uma organização criminosa, que tem o objetivo de destruir desafetos e inimigos. Quem são os desafetos e inimigos? Quem eles elegerem, ou politicamente, ou por questões financeiras. Eu cheguei a verificar que existe um deles, que eu não tenho certeza absoluta do que eu estou dizendo, mas me parece que tem uma casa na Gávea, eu já tenho até foto da casa, uma casa que vale 15 milhões, alguma coisa assim, enfim. A gente já contou tudo isso. E aí eu consegui verificar o seguinte, que todas as vezes que se tentou denunciar essa organização, outros órgãos, não os órgãos, não os entidades da Receita, tá? Mas especificamente, mas são pessoas que estão lá há 14, 15 anos, né? Que se revezam, e aí eles têm uma blindagem de diversas instituições.
instituições. Ministério Público Federal no Rio de Janeiro, um procurador específico que hoje ocupa um cargo de chefia, ele é chefe, substituto da Procuradoria da República no Rio de Janeiro. Tem muita história da demissão para poderem entender, senão vou contar. Mas tem CGU, tem AGU, tem todo. Imagina, é como se eles aparelharam a República para poder fazer esse tipo de coisa. É basicamente o seguinte, os senhores estão sendo atacados pelo quinto escalão. É uma coisa que a gente está fazendo informação da tua vida inteira, você dá seus olhos, eles olham o que interessa e vão lançando para a imprensa. Hoje o que apareceu do Fred, que fala dos valores que ele recebeu dos Estados Unidos, da Cristina Boni, isso inclusive ele recebeu isso agora, no final do dia que eu pedi a advogada para poder atualizar o pique do Flávio. Tem matéria essa no Globo. O que eles fazem? Eles lançam para a imprensa e depois disponibilizam para a defesa. É. Né? E a ideia é para a gente estar no celular, deixar no celular, lá fora mostra. Aí o que a pirâmide do Brasil do Frederico Assete. É, já o que que o Fred está fazendo no pique do Flávio? Ele não é investigado, ele não guarda a relação da questão do Frederico ter recebido honorário, se trabalhou, não trabalhou, lavou o dinheiro, que não tem nada a ver com a investigação do Flávio, entendeu, presidente? São coisas completamente diferentes. E aí? Que trazem pra mim. Eu tenho certeza que eles vão ler no seu Fred por alguma coisa. Né? E traz a fibrobiagem também, não tem problema. Eu entendo o seguinte, a gente não pode ter receio do que vai acontecer com a gente, das consequências. Não dá para ter covardia se você está atuando numa defesa, especialmente na defesa. Então acredito até que se isso aqui vier à tona, a gente vai ser bastante atacada, mas francamente... Eu não tenho pouco me importo. O que que acontece? Eu juntei aqui, eu fiz um pedido general, especialmente para o GSI, porque é um pedido de averiguação dos sistemas de inteligência que atendem à Receita Federal, mas o pedido precisa, a averiguação precisa ser feita pelo CERN. Quando vocês pediram? Não, estou pedindo agora, estou trazendo hoje. Tá bom, tá. Estou comendo mosca, não? Não, de forma alguma. Por quê? Porque tem uma verificação. Eu jamais comeria mosca em relação à situação dela. Deles é invisível, ainda tem isso. O que eu descobri aqui, gente? Olha só o que eles fazem. Eles instauram uma investigação, seja lá como for. Tem duas formas em especial. Ou por meio desses RIFs simulados, né? Criados, que eles dizem que é espontâneo e não é, ou por denúncia anônima. Então, internamente, para a corregedoria, eles fazem denúncia anônima, externamente, eles vêm com essa história de RIF. Tá? E aí, quando você pega ou a denúncia anônima e começa a investigação, ou o RIF, por conta do RIF você começa a investigação, eles já começam a ter providências muito rápidas. No caso, por exemplo, do Flávio, no caso da Forma da Onça, vocês devem se lembrar, que teve uma reportagem da Folha de São Paulo, depois veio um advogado e fez uma noticiou um crime por conta dos imóveis do Flávio. Logo em seguida, o Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro começou a investigar. Isso não é o modo operante do Ministério Público, a gente conhece, eles não levariam nem em consideração o negócio dele. A minha tese é que eles fizeram a encomenda disso tudo, tá? E aí, como é que essas pessoas trabalham? Eles têm, todo funcionário da Receita pode acessar esses sistemas e cada um, conforme a sua hierarquia, a escala de hierarquia, tem uma possibilidade maior de acesso normal. Essas pessoas, até agora eu sei de 4 ou 5 pessoas, eles encomendaram uma senha que torna indetectável o acesso feito por eles. Senha master. Eles chamam de manto da invisibilidade. E aí, para você. E por que isso é importante para o caso do Flávio? Primeiro, que o modus operandi é igual, tanto para a corregedoria quanto para a inteligência, eles fazem a mesma coisa. Só que, se a gente conseguir provar que eles fizeram toda essa apuração e só depois eles vieram com esse RIF espontâneo, e por meio dessas senhas invisíveis, a gente consegue a nulidade do RIF. Que, na verdade, como é que a gente consegue gravar do Flávio, porque é tudo ilícito. Brota o RIF. Ilícito. Não tem encaminhamento, não tem nada.
Aí, quando eu vi isso, eu mando um e-mail. Eu falei assim, como que foi para eu? Que é o encaminhamento. Não, doutor, porque a gente trabalha assim. Não, a gente trabalha assim não. Como que o RIF do Flávio não existe um belo dia no Ministério Público? Aí eu começo a dizer, pô, Luciana, porque eu sou pessoa não grata da instituição do MP, claro, porque eu trabalho para desfazer essas ilegalidades, né? Que é todo dia. E o Flávio teve uma proporção maior, mas isso não é isolado. Então, quando eu comecei a dizer, pô, perceberam isso. Aí não tem, na verdade, aparece um RIF do nada do Flávio. E começa ele a ser herói, sai na vida dele, busca apreensão, prisão de Queiroz, do nada. Na verdade, é que eles agem assim, só que em relação ao Flávio, é um excesso. Então, o que eu tenho? Eu não tenho uma prova de que foi feito isso com o Flávio. A gente quer qual é a prova verdade possível de ser produzida? O CERPRO, ele produz um relatório, eu até trouxe um aqui de exemplo, que é uma apuração especial. Chama a apuração especial do CERPRO. O CERPRO consegue levantar todos os acessos que foram feitos antes do início da investigação. Chama apuração especial do CERPRO. Segundo o que me informaram, a primeira pessoa que tentou fazer isso, que é uma pessoa, foi um sujeito, que eu até coloco algumas coisas aqui para que fique mais fácil de compreender. Ele, o funcionário da Receita, que começou a falar o seguinte, olha só, eu faço o que você está pedindo desde que você me mande um ofício determinando. E a partir daí, foi feita uma perseguição, ele foi demitido efetivamente. Quando ele foi demitido, ele começa a tentar divulgar e denunciar esse esquema. Não só porque ele trabalhava já no tal do SCOR 07, que é o escritório da Corregedoria 07, que é quem faz todo esse esquema, né? Então, eles levam um ano para conseguir essa apuração. Porque se você consegue essa apuração, você consegue perceber que muito antes do que eles declaram, o Eduardo em especial, eles dizem ter começado a investigação por meio de uma denúncia anônima, e eles não começam. A gente vê pela apuração especial dele que o acesso um ano antes eles já estavam pesquisando. E eles não pesquisam. Eles não pesquisam pouca coisa. Eles pesquisam. Não é interessante ser um funcionário. Eles pesquisam todas as bases. Isso é a quantidade de base que eles pesquisam. São bases que eu não conseguia, que eu não sabia. Nem. Que eu não sabia nem que existia. Isso é de uma pessoa qualquer. A base é o que ele consegue acessar com a senha dele. Ele consegue ver de imóveis, a compra de navio, a compra de telefone. Essa pessoa, por um relatório simples, por um relatório que qualquer advogado pediria, esses acessos não aparecem. Se você pede a apuração especial do CERPRO, aparecem todos esses acessos que foram feitos. Ou seja, você demonstra que não houve uma investigação como deveria ser feita. É uma investigação completamente ilegal, inconstitucional e passível de nulidade de todos os pontos. Todos os pontos a gente consegue anular. Entende? Então, nesse caso aqui que eu trouxe, eu trago, eu mostro exatamente o que acontece no caso desse. Foi feita uma denúncia sobre isso. Quatro funcionários da Receita, que foram alvos dessas pessoas, eles pedem ao Sindicato dos Auditores Fiscais, eles fazem uma representação. A partir dessa representação, o sindicato quer expulsar essas pessoas, esses quatro auditores, esses cinco auditores, do sindicato. Eles só queriam expulsão do sindicato por conta das condutas ilícitas. Fica provado por A mais B que eles praticam esse crime, um crime atrás do outro, né? De acessos ilegais, de perseguição, e de destruição de inimigos. A partir do momento que eles fazem isso, o procurador da República do Rio de Janeiro me faz uma ameaça ao Sindifisco, determinando, ele fala que é uma recomendação, não é uma recomendação. Ele determina, ele exige que o Sindifisco pare a investigação, não só essa investigação, mas qualquer investigação feita contra a Corregedoria. Essa parte aqui é mais importante. Assim, sob pena deles responderem. Aqui, okay, a gente já lá, se não parar.
uma recomendação, mas se não parar com investigação imediatamente contra essa cúpula da Receita, ensejará o ajuizamento de medidas judiciais cabíveis no sentido de sua imposição e de promoção de responsabilidade pelas violações da lei não tem que venha a ser identificadas pelos danos morais, o procurador da República falou de dano moral, causados à coletividade, inclusive pessoalmente contra os responsáveis pelas apurações indevidas levadas a efeito pelo Sindifisco, que é o sindicato que está exatamente lá para coibir isso, contra servidores lotados e órgão da credoria. Não é para fazer essa e nenhuma outra futuramente. Aí, aí depois disso, a AGU ingressa com uma ação contra o Sindifisco, o juiz aqui de Brasília determina que a União saia do polo ativo e determina também a incompetência, porque é um absurdo isso, e a CGU também faz uma representação contra eles. Né? Então, assim, é o seguinte, qualquer pessoa que tem que chegar a esse grupo é perseguida por todos os lados. De quando é essa peça? A manifestação do procurador? De novembro do ano passado. Tem os quatro auditores? Os auditores todos estão atados, tem tudo aqui. A gente tem uma sentença do Itagiba, inclusive, do Itagiba de Acareta, que é o tio do advogado do Queiroz, né? E ele determinou uma apuração especial do certo e lá ele consegue detectar essas cenas invisíveis. Ele não consegue só isso, ele consegue demonstrar que essas pessoas conseguem colocar dados para de computador. Assim, das pessoas, dele, tá, assim, você diz que a perícia constatou que os dados foram inseridos posteriormente à apreensão do computador. Então, o que a gente gostaria, assim, para resolver também, para também não tomar o tempo de vocês, que é precioso. A gente gostaria que essa apuração do certo em relação ao Flávio, à esposa do Flávio, nós não temos procuração para isso, mas eu acredito que dos irmãos, da família toda do Flávio, deveria ser feita para saber, para mostrar quem são os... Porque a partir do momento que a gente tem essa apuração, uma dessa aqui, do Flávio, a gente consegue pedir a nulidade disso tudo. E a gente não consegue pedir a nulidade só do caso do Flávio. Porque vai ter um impacto, na verdade. A grande questão é, podem falar o seguinte, que o presidente da República está querendo se utilizar da estrutura da presidência para defender o filho. Só que esse caso aqui, isso que a gente descobriu, pode beneficiar de uma forma ou de outra todas as pessoas que foram atacadas. Então não dá para dizer que é uma coisa partidária, ideológica. Eles têm a atuação de Eu peguei aqui a. Então, e com isso a gente consegue anular a fórmula da onça de um modo geral. Seria uma reclamação do Supremo, quando foi julgado. Quando foi julgado aquele curso, no sentido de que poderia começar a investigação. Os advogados da filha da moça, os deputados, estão trabalhando? Não, ninguém tem noção disso. Para se defender? Não, ninguém tem noção disso aqui. Para não mas é assim, então, como um culpado da filha da moça, etc. É verdade, é isso. Não é que ele é o nosso culpado, ele é o único culpado. Os demais deputados estão tranquilos. Aquele de 49 milhões ele representa a lei. É. Margem para eles contra-atacar. Eles não têm a menor noção que a gente sabe disso. Não. Qual seria outra opção que a gente poderia fazer sem ser através da GSI? Eu entrar com uma reclamação no Supremo. Porque a forma em tese o relator é o Gilmar Mendes. É temerário. Eu não sei a relação que ele tem com essas pessoas. Eu acho que ele vai definir. Não tem como não definir. Mas eu acho que ele vai definir. Mas a gente precisa de uma apuração especial do certo para dizer o seguinte, olha, pode começar sim uma investigação através de relatórios e a segunda parte. Mas de formas... as comunicações são formais, transparentes. Não é você mandar por e-mail. Tem comunicação no e-mail para a Receita direto do MP com a Receita Federal sem passar pelo judiciário. E o que é mais curioso é o seguinte. Depois que começaram, essa é a terceira ou quarta apuração especial que se consegue. Eles começaram a tentar, depois da decisão do Supremo, dizendo que eles podem
conversar, né? Os órgãos de controle podem conversar entre eles, só que tem que ser tudo formalizado, porque precisa haver um controle posterior. Eu juntei aqui uma informação da Corregedoria, da Receita Federal, dizendo o seguinte, que não é necessária a formalização, porque depois com a instalação de PAD, qualquer irregularidade fica suprida. Imagina isso. Ontem eles fizeram a proeza de ontem, provavelmente estão desconfiados, tá? Eu acredito que eles já possam estar desconfiados. Porque ontem saiu uma publicação, curiosamente, ou seja, o dia que a gente estava se preparando para vir para Brasília, que eu estou falando isso com o Fábio há um tempo, mas a gente estava levantando. Esses bons judiciais de apuração especial, que realmente constatam, em todas essas decisões aqui, tá? Que constatam que eles invadem assim mesmo de outras pessoas que sofreram, o juiz readmitiu um funcionário público porque viu que foi de uma forma ilícita. O modus operandi deles, a gente está falando de 14 anos. E agora, curiosamente, saiu uma publicação ontem dizendo, olha, como se fosse um compliance, né, Juliana? Não, eles instituíram um compliance na Receita Federal. Quem controla? Quem controla são essas pessoas. Pessoal, agora você vai pesquisar de forma transparente. E eu vou ver você aqui, não, sai de lá. E o que que acontece? A gente precisa que isso seja feito o quanto antes, porque a nossa impressão é que o Flávio não vai parar de apanhar. Não vai. Mas foi escolar dele. Não vai. Eu dou 2 meses para começar. Não vai parar de apanhar. E um negócio desse é complicado. Eu entendo o grau de problema que isso pode trazer. Por quê? Porque isso é a Receita Federal do Brasil. É a Corregedoria da Receita Federal do Brasil. Eles estão lá há 14 anos, eles fazem, eles mudam, tem substituto, aí entra, eles fazem aquele sistema de rodízio e papel. Isso aí explica a roubalheira 20 anos, né? Roubalheira. Isso explica. Isso explica bem, tudo. Essa questão já foi judicializada em algum momento? Não. A gente está tendo muita cautela. Eu não faço nada sem falar. Tem que haver uma análise. Com antes, entendeu, presidente? Contundente, se há alguma realmente robusta essa questão desses 4 auditores. Se realmente foi esbarrada com o Ministério Público. Tem até a prova. Porque esse é o caminho correto de averiguar alguma possível vulnerabilidade ali. O que circula realmente é a promiscuidade entre MP e Receita desde o começo. E não é apenas o COPEI, é o SPEI na ponta. O SPEI, com certeza. Bate nenhuma novidade. Que bate na questão do e-mail, que já é sempre levantado para quebra de sigilo bancário. Exatamente. Isso é bastante robusto, qualquer que seja o ministro do STF, ele vai abraçar essa causa. Nessa questão. Desculpa, abraça sim. Desculpa. O Flávio me falou, para eu não fazer isso, que ele acha que não. Mas nesse momento isso já foi levado ao STF por uma das vítimas. Ele sempre pega uma novidade ali da questão do RIF. Se você, estou colocando a parte da prova do RIF. Ah. 3 ministros do STF já tiveram esse problema com a Receita no mesmo local. O próprio Gilmar Mendes. Sim. Se vier pela via do GSI, não é a mais correta. Por quê? Porque são dados diferentes de inteligência. Dados ordinários, nós estamos com uma celeuma. A inteligência está sendo atacada, o STF não está num bom momento para isso. Também. Mas esses são dados fiscais e bancários que eles vão colocar como sigilo. Então o GSI não vai ter acesso com a barreira da própria Ministério da Economia e o próprio ministro Paulo Guedes não vai poder estar do lado. Politicamente, o general Heleno vai ser crucificado como pessoalidade em prol do Flávio Bolsonaro, está provocando essa questão em prol do processo. Eu acredito que não seja o melhor caminho. Legal, tem mesmo com previsão legal. Nesses meses de exceção que está tendo a STF agora, previsão legal não quer dizer nada. A gente obteve uma informação então, que o Gilmar Mendes ele é intimamente ligado ao chefe da Receita, da Maquina, que parece um tiro no pé. Então, exatamente. Então, tem que perquerir o lado bastante robusto, que não venha a dar qualquer tipo de evidência contrária para que não se dê uma decisão de nulidade. Porque a questão é o RIF inteiro, está se perquirindo. Aí vem todas as partes dos requisitos. Né? A pessoalidade em cima do Flávio, o dever da obrigatoriedade da ação penal, que nenhum dos outros, 50 vezes mais, são diligências para não dar juízos conflitantes, só do Flávio que anda. Se alguém está com problema. Mas o que é? Não importa. Mas o que acontece? O que a gente está pedindo para o GSI não é nulidade. A gente não quer a pressão. Vocês estão querendo para o CERPRO, mais vinculado a um dado de receita. O CERPRO vai dar, não, esse dado é fechado, é de sigilo fiscal e bancário. Nas próprias legislações de inteligência, coloca que de investigação criminal e sigilo bancário e fiscal, ele não pode entrar.
Não estou querendo, te ajudar no caminho, porque eu tenho que vocês estão no caminho de demonstrar uma unidade devida, que esse é o ponto nodal da questão. Não, mas a gente tem procuração das pessoas para pedir isso. A pessoa, o sigilo, Que vai acionar o Ministério Palaciano, sim, para fazer uma convocação para uma questão concreta judicial em cima do Flávio, que não vai ter sucesso. Você acha? Tenho certeza. Você acha que se fizer a apuração especial do CEPRO não vai conseguir? Porque a inteligência, Jéssica, não pode ter acesso a esses dados de quebra de sigilo bancário e fiscal da Receita. Tem que vir de dentro da Receita. A determinação agora, reforçando, a gente já não tinha. E agora saiu a determinação. Mas eu falei que deu na Receita. Alterou o COPEI. Alterou o COPEI. Não sei se está vinculado a partir de agora. Tem que verificar com calma as pessoas que estão ali tentando fazer. Porque quem é do SPEI dessa época, e eu conheço, realmente estava fazendo esse trabalho. Eu tive uma ameaça do presidente, como é que tinha quatro chefes que estão lá há 14 anos sem motivação? Tirar um? O atual corregedor da Receita Federal, que é o Barros, pode ser? O secretário da Receita é um cara muito bom. Bacana. Ele não está vinculado. O Tosches, o que eu sou do presidente, é que o Tosches ele é uma ótima pessoa. Ele não faz parte desse esquema. Mas o corregedor, salvo engano. Esposel. Não, o Esposel é lá embaixo, lá no Rio. No Escola 07. O Barros, ele não apenas, assim, com todo respeito, eu estou falando isso, assim, não quero. Ser leviana de apontar o dedo para alguém, mas pelo que eu já verifiquei, essa denúncia inteira, uma denúncia semelhante a essa, foi enviada para ele e ele simplesmente não fez nada. O negócio é o seguinte: se a corregedoria, você mostra para a corregedoria da Receita Federal que um grupo de pessoas, um dos escritórios de corregedoria, está praticando ilícitos recorrentemente para destruir pessoas e reputações, e o corregedor da Receita simplesmente se cala, não apenas se cala, como em relação ao sindifisco, ele ameaça o sindifisco. Ele está prevaricando, a prevaricação dele é incontestável. Se ele não estivesse permanecendo nessa posição que ele está, se ele não permanecer na posição que ele está, é possível fazer essa averiguação. Eu entendo que o sindifisco acabou sendo coagido pelo que vocês estão relatando. Está aqui. Foi travado. Foi totalmente travado. É o mesmo pessoal, está com a mesma vontade de apurar essa questão? O sindifisco? Isso. Vocês tiveram algum contato ali? Eu tenho o relatório do Conselho de Árbitros do Sindifisco mostrando item por item das irregularidades que essas pessoas praticam. E indicando que eles sejam excluídos dos quadros do sindifisco, e aí a partir dessa manifestação do sindifisco, o procurador da República do Rio de Janeiro vai para cima do sindifisco e ameaça o sindifisco dizendo: se vocês continuarem investigando a corregedoria, vocês vão ser processados inclusive pessoalmente. O que ele fez? Como é que a gente pode dizer que essa pessoa não está em coluio? Inclusive, nós temos, eu não coloquei aqui, mas eu já tenho algumas outras decisões ou manifestações desse mesmo procurador da República fazendo a mesma coisa em outras situações, demonstrando por A mais B que ele está passando panos quentes em cima das ilegalidades praticadas por esse grupo. Essa foi uma manifestação do procurador que não levou. Essa é a manifestação do procurador, que foi agora em novembro. Em 16 anos de militância, tá? Ele ameaça o procurador, depois entra a AGU e me faz uma inicial com 61 laudas. Francamente, 61 laudas, AGU. A AGU tem tempo para fazer isso? A gente que é advogada privada, é difícil fazer uma peça grande, aí vem o juiz e mostra, o juiz demonstra a ilegalidade do que está sendo feito, e aí no final vem a CGU e faz a mesma coisa. Detalhe que eu tenho aqui, uma das vítimas
me faz uma... manda um e-mail pro Barros. A CGU defende a corregedoria da Receita. Defende, e aí o juiz fala assim, olha, isso que vocês estão falando, a União, não tem que ser paulativo nisso, exclui a União. Não é que defende a corregedoria, não é a corregedoria, então, houve uma são essas pessoas. Foi extinta. Foi extinta. O parecer da AGU. Tá tudo aqui também. O parecer da, o, veio a manifestação da AGU, né, veio a inicial feita pela AGU, e o juiz falou assim, olha, a AGU não tem que se meter nisso, isso é uma questão privada dessas pessoas. Eu nunca vi a AGU se meter nisso. Não houve grau de recurso? Não. É necessário, segundo grau? Até onde eu sei. É absurdo, eles inventam isso, exatamente. Eles inventam todo... Eles têm toda a palavra nas mãos deles. Então eles não são investigados pela Procuradoria, a corregedoria está fechada com eles, eles fazem o que eles querem, há 14 anos e está com o quem assina pela AGU está advogado? Não, lá de baixo, pelo menos tenso. Eu não sei se você ouviu, presidente, há um tempo atrás, uma matéria, que eles fizeram uma relação de todos os assessores, desde a época do seu primeiro mandato. Quando eu li aquilo... Eu comigo? Fizeram a imprensa que foi lá, pegou minha relação de 89 e 90. E como assim? Os funcionários vereadores. De todo mundo, desde o fundo. Estão em cima do cara, fazendo a mesma coisa. Igual, a mesma coisa, você que é o mesmo modo. Mesmo, essa liberdade da vida. O Riffle do Frederico, que chegou no... Isso aqui é só uma boa relação. Deve investigar o Frederico. Por que investigar o Frederico? Com calma. Por que investigar o Frederico? Não faz isso, pode rodar. Hoje é uma matéria de jornal nacional, é um advogado do presidente, é um advogado do Flávio. Eles tentaram fazer isso comigo, eles tentaram, só que eles não conseguiram. A gente tem quatro operações já confirmadas no Ministério Federal. Tem uma sugestão que já tem. Não é que a gente vai fazer isso correto, certo? Não, vocês vão fazer essa linguagem não. Entendeu? Pirâmide, Fred, com as coisas, as filhas dele, quanto transferiu, isso não é... Relatório normal de quase. É isso. Que outra coisa? Vamos lá, viu, Sérgio? Vamos lá, já. Vamos ver a investigação. Olha, aquele lá com o dinheiro recebeu, o que isso tem a ver com a investigação? Não faz nada. Tem disso, de que ele instala um procedimento próprio, que já tem aqui no bairro do Rio de Janeiro. As empresas não são do Rio de Janeiro. Ele não fez tratativa do Rio de Janeiro. Ele não tem a base dele de trabalho, o labor dele no Exército do Rio de Janeiro. Não, isso é do Rio de Janeiro. Me fala que o que a gente vai investigar o Rio, investigar o Rio, Fred. Porque o Rio apareceu um bife com um drone para o lavagem de ouro, que vai ser bem longo, sabe? Pagou, juro, mexe com aquele outro, juro. Me fala, eu não vou pegar o meu dinheiro. Não, eu não vou pegar o meu dinheiro. O Fred pagou, está pagando DOC, dinheiro, porque tem que transferência bancária no México. Sim, qualquer um. Zero. Esse tem que transferir. Aí o que acontece? Aberto, que era um que é aberto. Que é aberto. Como é que a gente viaja? O ministro dele, do Estado do Rio de Janeiro, tinha que ser um RIF espontâneo. Eles falam, eles falam que isso é uma... Ele diz que é uma coisa. Mas ele começa a varrer a vida. Eu acho que é uma coisa. É uma peça. Isso está com muito lá. Deve ser empresa mulher. É uma agenda dele, exatamente. Aí, ele está com os Estados Unidos, que ele está tudo lá. Tem negócio com vários ministérios antes. Não é comigo. Antes do meu preferenciamento do meu governo, caiu o contrato do meu governo. Devia aumentar, né, cara? Lógico. Pois é. Isso vem assim. De qualquer forma, já que tivesse isso, o que eu não vejo, sinceramente, o que isso estaria na investigação própria? Qual é a relação da conduta com a advogadeira da empresa dele com o Flávio Bolsonaro? Porque ele estava interessado, de fato, naquelas outras pessoas ali. Porque quando aparece o conteúdo ligado ao Flávio, a minha ideia de quem dita no Rio de Janeiro, quando percebe o potencial do presidente ser ele, e sabe imediatamente, eles imediatamente na época, hoje, inseridos naquele contexto. Né? E como a final da guerra é um conflito de baixo, o Ares já apresentou a gente tem que ter esse caminho, o chão e o final. E acho que agora é certo. Olha, presidente, fala uma coisa aqui. Que acerto, o animal que você é, a gente vai firme, de homem de coragem. E eu contei algumas coisas para ele. Claro, você fez uma... Você conversou com ela? Conversei com ela, Paris, fui despachado. E contei para ele, o meu show do avião, que eu chamo, eu falo assim, já dei, falei, olha, cuidado, você chama. Eu para trás, sim. De organização. Eu nem sabia que era, porque era a extensão. Ele estava falando com o professor do quadro, né, do Baralho Paulo, já está cheio de procedimento, né,
hoje eu li. Aliás, hoje, Humberto Martins estava com o pai contra ele. Porque um amigo dele foi preso e ele tinha uma empresa que nunca funcionou. Ele achou que fosse. Ele é gente que tinha visto, não fosse ver onde ele tinha falado que nunca funcionou. Mas ele não se sentiu. Sempre chegaram, eu acho que quando eu chego, eu acho foi o voto que a Leira, onde eu fiz, que deu um serviço. Seria o voto do Rio, que o Rio. O Ara já falou de que era um voto do mesmo, já foi despachar. Então, vocês não têm informação. Acho que vocês lembram. Que ele identifica essa gente. Ele é doutor Alberto. Não existe. Depois do doutor, não existe. E é por isso que eu te digo que ele fez isso aqui. É claro que eu fiz 10 meses da sua vida, eu não gosto de fazer isso. Eu tenho maior carinho nessa área do pai. O cara que eu falei que meu amor, eu nunca vi isso na minha vida. Isso é uma maldade. Eu fiz tudo, eu despachava tudo, uma foto de cara. Eu não vejo, eu não vejo, eu não vejo, eu não vejo. Por favor. Não vejo, eu não vejo, eu não vejo, eu não vejo, eu não vejo. Eu acho que eu vou pedir o final de... Tá errado. Você, calma, pra me atingir. Porque, por exemplo, eu não tenho nada. Eu atingi moralmente. Sim, eu não tenho nada. O último imóvel meu, comprei em 2011. Uma boa. Eu estava todo por trás, ela vai para a Polícia Federal, agora está andando demais. E o fato que a gente tem a discussão aqui, ele não foi querido, essa é a dificuldade que a gente está vivendo. Mas, isso começa, as coisas acontecem. As coisas querem estar perto dele. E o Fábio tem uma magia. Ele tem uma coisa que está acontecendo. Ele tem um ano aqui, sei lá, 3 anos. Ele é um menino muito simples, né? Ele é habilidoso. Eu não sei o que é. Olha, cara, que ele é, eu fico admirado, ele está em pé ainda. Ele fala assim para mim. Porque assim, vão acontecer coisas com você, mas não tem preocupação para ele. Real. Eu acho que não tem nada sem autorização dele. Isso é uma questão muito delicada. Ele realmente. Eu acho que foi aquele momento. Ele fica preocupado. Ele é impressionante. Ele precisa fazer problema. Impressionante. Chegar a esse mundo. Eu sempre digo a todos, eu sempre digo que era o seu mundo. O resultado da gente precisa sacar a nossa vida. E da mulher. Ele recebeu a denúncia de tudo que os quais eram os sete pais. Os quais foi, né? Sim, a vida do Flávio de Barra. É um monte de uma pessoa para perseguir, mas vai no favor. Ele vai fazer o trabalho. Não tem problema nenhum. Sabe, isso é um trabalho que foi juntoso. Mas como está sendo grande, não. Se você conhece o Tribunal do Rio, você conhece o Tribunal do Rio, tá. Eu quero ter problema lá, tem problema lá. Eu quero ter assim, fecha de cada problema. Eu vou estar vendo quem pode colocar para você. E aí, como que eu posso fazer? Eu já fiz uma vez. Eu lembro muito, né? Eu lembro muito, né? Família, providencial, porque o Marcelo não viu, que é eu tenho conseguido, foi o que sugeriu, me entregou o seu ministro. Já respondeu o processo administrativo. Você não conseguiu que ele tem uma profissional de político? Não, com vontade de ninguém. Não, ele sabe defender essa ideia. O Flávio usou como desculpa. Eu falei, não, tem essa parte, eu gasto muito isso, porque se ele tem que ele é todo certinho, sabe? A gente poderia certamente levar a Luciana. Essa pessoa vai colocar. Eu estou daí, Luciana.
sendo mais votado para que fosse aqui esse ano. Quem foi na lista? No caso, conversar com o chefe da Receita, ele não está pedindo nenhum favor. Não é favor, não. Presidente. Ninguém está pedindo favor aqui. Não é presente. No caso, conversar com o chefe da Receita. Agora então, assim. Como? Ele não tem chance de deixar isso aqui, não, né, Ana? Não, não. Não, não. Não, não. Sem problema de eu conversar com ele. Vai ter problema de eu conversar com ele. Ótimo. É o caso de conversar com o Canuto? Sim. Um clique. Olha, ele está aqui. Um clique você consegue saber. Ele tem que manter esse troço fechadíssimo. Pegar gente de confiança dele. Se você pegar vocês duas sozinhos, a pergunta é muito importante. Tem que conversar com ele sozinho. Certo. E deixar bem claro, nunca sabe o que está gravando alguma coisa, que nós não estamos procurando só por cima de ninguém. Não, mas não. Não, a gente não comete um crime. E que investigue. Presidente, até a própria GSI. Teria atribuição para isso. Sim, para fazer essa apuração. Por quê? Porque a GSI tem essa atribuição, mas eu concordo que pode gerar uma fragilidade, uma exposição. Porque pode deixar as pessoas. Ele está ali por alto dessas unidades e está dentro tendencioso. Porque o que acontece? Mas, em algum momento o Flávio recebeu um salário. Na verdade, eu consegui brecar isso com meus corpos. Eu vi, ninguém pediu. Eu li a denúncia, em busca apreensão até o gabinete do Senado. Eu li porque tem promotores que não concordam com isso no Rio de Janeiro, que não gostam dessas novidades. Tem promotores que têm respeito pela família do senhor. Né? Eu conheci pessoas já defendidas, alguns familiares deles. Os próprios membros que fizeram esse tipo de maldade. Eu li, tá? Tinha uma denúncia pronta, um jantar marcado. Eles me odeiam, né? Porque, na verdade, eu acabei com a festinha deles, de Gussi, Marfã e essa turma. No dia seguinte, teria uma mega operação, meu HC foi julgado, vou deixar dia 25 de junho, na quinta-feira. Dia 26, a denúncia é recebida, para decisão pronta, do juiz de primeira instância, o Flávio estava indo, todo mundo sabe. Eu perguntei, que as filhas, o parente todo trabalha lá. Não teria problema. Hoje não. Na verdade, o Marfan ele até criticou o PGJ quando ele deu uma designação. Quando conseguiu o foro, o que o Gussi fez? Apesar de ter foro, eu vou dar uma designação especial para a primeira instância continuar investigando o Flávio. O Flávio é o único parlamentar com foro sendo investigado em primeira instância. Todo mundo está em segunda na galo que atribuição originária. Quando ele fez isso, o especial, o procedimento de controle, o CNPT,
para cassar essa decisão administrativa de designação especial, porque pede que o doutor não tomou nada. Ou seja, inferniza para eles, entendeu? Inferniza. Já viu que o site acaba o prazo, parece que a gente vai conseguir eliminar e vai cassar essa decisão. O Marfan falou, olha, você jamais deveria ter dado uma designação especial para a primeira instância investigar o fundo do presidente, isso aqui não é um problema da gente. Agora não dá para a gente fazer, eu falo, você não vai entrar, você não entende, você não está falando também. Entrei, estava com Mangueira de Melo. Aí eu falei, Flávio, quer falar de caixa com ele? Ele falou, eu vou rever isso assim que ele prestar as informações. Então a gente vai conseguir isso. O Marfan não é a favor disso, mas não é o chefe da instituição. E o Bussi faz o que quer. Vai acabar em desenhando. Mas o cara te manda essa da Procuradoria? Na verdade é o Bussi. O que ele faz? Ele, quando ele dá a designação para a primeira instância, vai dizer, não sou eu que estou recebendo o Flávio, não. Sabe? Não sou eu, não, é a primeira instância. Mas não sou eu que estou recebendo o Flávio. Eu entendo mesmo. Mas ele não é essa maldade? O presidente, eu acho que, olha só, o Ministério Público é psicopata, mas ele só não se contou. Eu fiquei sabendo que o Vítor, ele já montou o ministério dele para 23. Já montou. E tem idiota que acredita nisso. Ele acha. Ele tem a polícia civil. Você sabe o que vale você ter um ministro irmão teu no Supremo? Pois é. Mas o que ele ia fazer? Ele ia colocar um procurador-geral. Não, o Flávio está banhando, ele sei, dele, seu Flávio está banhando. Era o Flávio trabalhando. Ele prometeu para o Flávio trabalhando. Era o Flávio trabalhando. Meu irmão, nós defendemos os militares, né? Eu fui advogada do general Cerqueiro na época da ditadura, eu era sócia do Rodrigo Roque. Resumindo, todos os habeas corpus que finalizou a Comissão da Verdade foram no escritório. Né? Todo mundo me imagina. Tem que sair, tem 50 empresários esperando. Pô. Tulipa, né? Tulipa. Aí eu deveria. Mas não, dois querem falar com quem amanhã? Canuto? Presidente, eu sou aqui e determinado. Não, não, não. Quem ainda é essa para a gente resolver isso? Eu acho que o CF, para o que a gente puder. Mas qual a opinião? Você vai ganhar amanhã, meu nome. Vai ganhar amanhã. Fala com o Canuto, agora eu tenho. Fala com o Flávio, então. Qualquer hora do dia, não é? Qualquer hora, não, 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 Presidente, fez uma proposta no começo dos anos 90, fez uma proposta de corrupção com meu pai italianão, 1,90m, subiu em cima da mesa e deu um soco na cara do cara. Eu falei a mesma coisa, eu sou assim, não, você não sabia. Achando que eu sou moleque? Por que até hoje nenhuma pessoa aqui fez qualquer conversa para voltar ao jeitinho, nada. Não tem essa coisa. O diabo sabe que a gente fica triste, não tem esse tipo de conversa. Fica triste, eu mandei. Foi ele aqui na reunião de educação física aqui esse ano. Ele também. O Boré foi muito bom jogador de basquete.
fica, puta, tem tanta... Ele é um cara sensacional na turma dele. Ele é muito respeitado na turma dele, porque ele é muito... Entendeu a importância? Entendeu? Olha só, deixa eu falar uma coisa pro senhor. Quase todo mundo, a gente não sabe. Tudo que a gente já falou, vai, eu não quero meu nome no meu nome. Eu falar onde mata você. Posso ficar com você? Por favor, a inscrição está toda aqui. Tá? Toda vocês aqui querem levar e trazer amanhã? Isso. É a única não, coisa que não, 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 temos nada. Acho que tem uma inicial aí também. Acho que tem toda a documentação. Eu tenho muitos outros documentos ali. Com toda a franqueza, eu tenho documentação que vocês podem me flagrar a operação amanhã. Eu não sou investigadora, mas é porque o que a gente está fazendo é o seguinte, a advocacia criminal hoje tem que ter uma investigação defensiva pesada. Entendeu? Se nós não atuarmos nessa área da investigação defensiva... Isso mudou de 15 anos para cá. Ninguém trabalhava na investigação antes da ação penal. Agora é o mais importante. E esse trabalho aqui... Eu acho, eu com toda humildade. Eu com toda humildade. Não é? Não é? Não é? Para tal, não é fácil não, entendeu? Não, eu sei que não. Mas eu estou acompanhando bem o trabalho. É bom ver que vocês estão no caminho bom. Cuidado com ela. Tem alguns caminhos para ir. Seu telefone para acertar. Para construir bem. Eu acredito que a gente consiga... Eu acredito que a melhor saída é dentro da Receita, pegando sério, com uma apuração que não tem como voltar atrás, uma apuração administrativa, que se travar, judicializa. Tem que ser lá de dentro. Mas tem que ser, ó. Assim. Não pode ser do agente político, ministro da Economia. Tem que ser na Receita, apontado, mostrando que tem uma notícia para ele que ele botar para baixo. Eu acredito, aquele negócio que eu até mandei para você outro dia. Se a gente fizer um pedido de reconciliação da economia, se a gente faz um pedido de recuperação da demissão do Eduardo. Que tem que foi baseado nessas que tem demais, toda assim, a prova e que o corregedor da Receita já sentou em cima e ignorou. Imagina se para o general chega toda a prova de crime para ele, praticado pelos funcionários da corregedoria, e ele ignora. Ele é o corregedor geral da Receita. Mas e tem mais. É um negócio que eu não contei ainda, que é importante falar para os senhores, que é o seguinte, além disso, eu apurei, vou dar de presente, assim, um brinde, né? um bônus, algumas outras ações desse grupo, ele tem uma das ações que é da Cosan, sabe o caso da Cosan? Uhum. Eles fizeram eles perdoaram uma dívida de R$1 bilhão da Cosan, da ESSO. Então, eu tenho mais 8 da hora. Você já não foi no conselho aqui em cima? Não. Foi lá? Foi lá. Foi lá embaixo. Tudo no Rio de Janeiro. Tudo no Rio de Janeiro. Você papo, olha só, francamente. Geral, que bom. Da República, vendo esse comportamento. Isso explica também a roubadeira do Rio de Janeiro. Porque quem tem moral para fazer alguma coisa com esse clima? Por isso que o Sérgio Cabral roubou. Eduardo Paes deve ter roubado um monte. General, secretário de saúde roubou pra cacete todo o Sérgio. Lá imediatamente, ele deu um jornal. A gente fez a relação com Sérgio Cabral, uma das relações com Sérgio Cabral. Pode ser o PT fazendo essa. Pois é. Pô, olha só. Delação contra a menina.
oportunidade, é, eles tiveram, dá uma lida. Contra a saúde. Aí o céu tem um pouco. Viu que o secretário aqui do Banco Central tem trabalhado dois meses com esse banco. Tendo contato com funcionários da Receita que foram demitidos por esses caras. Ah, tem enriquecimento ilícito. Ele ignora a herança que ganhou do pai, ele ignora que a mulher tem um salário de mesmo em Ipanema, que é fatura. Ele ignora tudo. Demite a cara mesmo. Ele ignora uma levantada. Essa saúde dele, nossa, ainda foram roubados. Que o esquema. Eu espero lá embaixo produzir o seu curso, eu vou pôr no período. Eu tenho tempo para tomar lá na cama. Não, no marido no dia. Pois então, você para total. Vocês entraram por lá? A gente entrou por aqui.
gente estava na casa de fãs. Não, a gente estava no meu hotel. Não. Ele não vai me deixar de lá, porque eu queria vir, né? Ele estava ansioso com isso. Aqui vocês deixaram o celular, não foi? Mas eu aguardo o seu ok, tá com os nossos telefones. O que o Flávio também tem? Tudo bem? Tá bom. Gente, muito obrigado aí. General, um grande prazer. Muito obrigado. General, vai comandar um negócio pra ele. Eu gosto muito dele. Ah, ele também gosta muito do senhor. Admira profundamente. Eu fiz concentração física, eu era segundo tenente. E ele era instrutor, ele era da CDE. Logo depois ele acompanhou o Avelange, não sei o quê, subiu um pouco do circuito, mas eu gosto muito dele. Eu gosto muito dele mesmo. E a Recife. Amanhã eu não falei, não. Ah, eu lembro de viajar. A gente conversa. Ainda vai. Eu passo isso pra ele também. Tá bom? Foi por aqui. De quinta não vai com ele, não, né? Não. Quinta eu acho que eu vou lá, te falou. Tá, vou me despedir de vocês, gente. Tá mais, valeu. Tudo bem? Não vejo mais vocês, né? Tudo bem! Já convido, vamos bater. Não dá. Meio. Ou então ele já teve nada, né? Não, mas assim, a gente, nós não tivemos nada. Pelo menos até essa semana atrás. Obrigada, hein? Não, não tá aí. Até mais. Tchau. Vocês entraram pelo elevador de lá ou de lá? Olha, eu vou tentar saber uma taxa mais de 9 e 10. Ele veio pelo pé, ainda pede isso. E a questão do foro dele, você não estava na história? Porque se ele tivesse de reclamação, só teve de inovar e se tivesse mantido deputado estadual, eu estaria com foro, não é isso? Aí só. Tem uma turma. Ele não perdeu o foro, ele trocou. Você foi comentar o distinguish na outra turma. Aí eu acho que a turma vai pro lado dele. Não tem hierarquia de cargo legislativo, certo? Pô, mas dá para ser atribuído. Para chegar a senador é muito mais difícil. Então, se ele não tivesse, se ele tivesse deputado estadual, manteria. Em que momento ele ficou para a primeira instância? Nem dia. E ele trabalhando lá, julgando civil e eleitoral. Isso a gente abriu suspeição, representamos contra ele, está respondendo. A impessoalidade do que o procedimento está na frente. Ou seja, está uma excrescência para todos os lados. Não, é uma aberração, é uma coisa horrorosa. Então, o que eu acredito é que você tem que construir o caminho, que é contundente que vocês estão trazendo, de chegar na linha correta, no lugar correto, sabendo que vai chegar para poder dar a decisão. E administrativamente, acho que dentro lá da receita, nós temos o caminho. Vamos ver, vamos conversar. Sim, tá bom. O caminho tem que ser processual, tá? Materialmente é muito bonito. A história é bonita. Entrar no administrativo para você depois já está de juízo. Não, não, deixa o processual de unidade. Entrar no médico, se fez, não fez, entendeu? Não é bom. Não é bom. Tá bom, vou deixá-las aqui. Beijo, tá prazer, tá? Prazer. Ah, eu dou negativo, tu cara, deixa eu vir pra Brasília, eu faço exame. Até mais, pessoal. Obrigado, hein? Parabéns pelo trabalho. Boa, acabou.